Ele quer saber por que um vive em mansão, outro em galpão, porque a casa feita em barro é do João. Quem lhe responde? Quando perguntar onde mora o Deus que faz a chuva e o sol, porque o pobre peixe morde o anzol, o que eu falo? Ele quer saber se o petiço escuta a voz do seu pensar, se o cusco lhe responde sem falar, e o que dizer? Se ele perguntar a diferença entre saudade e solidão, porque ter melhor amigo é ter irmão, sou eu que vou responder. Meu filho, a vida ensina, fala menos do que escuta. Sabedoria se alimenta das perguntas. Somos de alma e anseio. Meu filho, a vida esconde suas verdades no caminho. Muitas respostas tu vais ter que achar sozinho, sem esquecer de onde veio. Sabia responder o que o tempo só ensina a se viver. Por isso fui tão sincero. Ele quis saber e eu espero que ele sempre queira mais. A inquietude é um jeito estranho de ter paz, e isso é tudo que eu quero. A vida ensina, fala menos do que escuta. Sabedoria se alimenta das perguntas. Somos de alma e anseio. Meu filho, a vida ensina as verdades no caminho. Muitas respostas tu vais ter que achar sozinho, sem esquecer de onde veio. Ele perguntou, por isso fui tão sincero.